outro para não te magoar, e mesmo ficando com o outro, ela não te larga. É porque ela te ama muito. O fato dela te trair escondido e não te largar é a maior prova de amor que uma mulher pode dar a um homem. Só vale para mulheres? Senão meu ex me amava muito, mano.